Olá a todos. Essa é uma videoaula no âmbito do programa Cientista do Nosso Estado. Meu nome é Henrique Burstin, eu sou professor do IMPA. E o assunto que eu gostaria de apresentar para vocês hoje, então, no âmbito desse projeto Cientista do Nosso Estado, é a matemática, né, relacionada a esses objetos que todos nós encontramos no cotidiano, chamados de nós. Então, a gente encontra nós no dia a dia em inúmeras situações. Então, por exemplo, quando a gente amarra um sapato, quando alguém faz crochê, ou em atividades mais radicais, como, por exemplo, uma escalada, ou, por exemplo, quando você está numa asa delta, né? O fato interessante, né, ou outras situações, né, por exemplo, em vela de barco, quando você ata um barco num porto, e o fato interessante é que a gente pode estudar nós do ponto de vista matemático, e é disso que eu quero falar hoje para vocês. Assim como na vida real, né, um problema central nesse estudo de nós é identificar se um nó ele está realmente atado, né? Ou se ele é simplesmente um pedaço de corda embolada que, quando você puxa as pontas, não tem nada dentro, né? Então, isso é particularmente relevante se você está pendurado numa montanha ou pendurado numa asa delta, né? Você quer ter certeza que o seu nó realmente é um nó, né? Um nó de verdade. Bom, então, para um matemático, o que que é um nó, né? Então, em matemática, a gente define um nó como sendo uma curva fechada no espaço, sem autointerseção, né? Então, ela não intersecta nela mesma. Então, por exemplo, eu vou tentar fazer um nó aqui com esse cabinho, né? Você faz um nó como você conhece, né? E como a curva é fechada, você fecha as pontas depois, né? Então, isso daqui seria um nó para mim, um nó matemático. Tá bom? Então, aqui estão alguns exemplos de desenhos de nós. E, bom, por que que matemáticos começaram a se interessar por nós, né? De onde que veio esse interesse? Então, de onde é que tudo começou? Na verdade, nós já foram estudados por matemáticos há muitos, muitos anos atrás, né? O grande Gauss se interessou por nós, mas eu acho que o grande interesse, a grande motivação veio no final do século XIX, né? Foi a motivação que deu mais ímpeto para o estudo de nós, por volta de 1880, pela química, né? E particularmente por uma proposta do Lord Kelvin, que essencialmente dizia que, né, os elementos, né, átomos, deveriam ser modelados, né, por nós. Então, nessa época existia uma teoria do éter, né, que existia uma certa substância que permeava tudo, que estava por todos os lugares, que era, né, o meio de transmissão, por exemplo, da força gravitacional ou do eletromagnetismo, e elementos, né, átomos, seriam, de acordo com essa teoria do Lord Kelvin, nós nesse éter. E isso, bom, estimulou o estudo de nós, né? Então, particularmente, se você conseguisse catalogar os nós, né, se você conseguisse tabelar os nós diferentes, né, você estaria fazendo essencialmente uma tabela periódica. Então, o hidrogênio seria representado por um nó, o nitrogênio por outro nó, e assim por diante. E nesse contexto, né, o Tait e o Beedle, dois físicos, começaram efetivamente a fazer uma tabela, né, dos nós que eles conheciam. O que aconteceu foi que, ainda no final do século XIX, essa teoria do éter, né, ela foi demonstrada, ela foi abandonada, né? E, portanto, essa proposta do Lord Kelvin meio que caiu por terra, né? Essa ideia dos nós modelando átomos não funcionava. Então, os químicos da época perderam interesse nesse estudo de nós,
mas não os matemáticos. Né? Então, os matemáticos seguiram estudando nós, estavam intrigados por esses objetos, eles seguiram estudando os nós por outros 100 anos, sem de fato ter uma motivação vinda da ciência, né? Estudando os nós por eles mesmos. Ah, então, sem a ajuda de químicos e físicos, né? Mas de maneira muito, muito intensa. Esse cenário começou a mudar por volta de 1980, então anos 80 do século 20, portanto 100 anos depois, biólogos, químicos e físicos voltaram a ter interesse em nós por diversos motivos, mas, por exemplo, na biologia, né, nós aparecem, por exemplo, no estudo de células e DNAs, o DNA, sabe-se hoje que ele fica enroladinho, ele se acomoda no núcleo celular, né, enroladinho, como se fosse um nó. E o entendimento desse nó te dá informação, por exemplo, sobre o processo de replicação de células. Né? Então, está aqui a foto de um DNA na foto de um nozinho. Né? Então, no final do século XX, biólogos, químicos e físicos voltaram a se interessar pelo estudo de nós, que os matemáticos, na verdade, nunca tinham abandonado. Então, vamos lá. Como é que a gente representa, primeiramente, nós, né, em matemática? A representação que a gente faz, o desenho que a gente faz, né, são esses diagramas que são a projeção do nó. Que em princípio é isso, essa curva fechada no espaço, né, no plano. Né? Então a gente desenha eles no plano, e é importante aqui, né, que nos cruzamentos a gente identifica, né, a gente indica nesse cruzamento qual é qual é a parte da corda que está por cima e qual é a parte que está por baixo. Né? Isso permite que a gente tenha uma visualização, enfim, do objeto, no espaço. Né? Ainda que o desenho seja no plano. Então, aqui estão alguns exemplos de nós importantes. Então, o primeiro é o nó mais simples de todos, é chamado nó trivial. Né? Então, ele é o nó que, na verdade, não tem nó nenhum. O nó seguinte chama-se de trevo, né? Ele é o primeiro mais complicado que tem. Ah, e o outro nó se chama figura 8. Né? Eles vão aparecer de novo nessa palestra. Mas, bom, existe uma noção, né, de equivalência entre nós, que é o que determina, né, quando que nós, que aparentemente são diferentes, ou que você desenha de maneiras diferentes, de fato são os mesmos. Né? Então, a gente vai dizer que dois nós são equivalentes se um, né, dois desenhos de nós, né, dois diagramas de nós, são equivalentes se um pudesse ser transformado no outro através de manipulações. Né? Como rodar ou esticar essa cordinha do desenho, torcer, mas sem nunca romper, né? Sem nunca partir a corda. Então, por exemplo, se você tem o nó trivial, né? Que é esse daqui, esse daqui seria equivalente. Né? Embora ele não pareça o nó trivial, se você simplesmente fizer isso, né? Essa manipulação, sem cortar a corda, você tem o trivial. Então, eles são tidos como o mesmo nó. Então, aqui, estou dando um exemplo de diagramas que representam o mesmo nó. Então, o primeiro, a corda está só meio tremida, né, meio embolada. Então, se você esticar a corda direitinho, fica esse nó do meio. Né? E, né, se você pegar um pedacinho, né? Se pegar um pedacinho aqui dessa corda, né? Trouxer para cá e passar por debaixo dessa, é o que dá esse daqui, né? Então, na verdade, você pode desfazer isso e voltar para esse. Então, assim, esses três desenhos, esses três diagramas representam o mesmo nó, tá? Então, essa é a noção dos nós serem equivalentes. Então, por exemplo, aqui tem três projeções equivalentes da figura 8.
Então, eu convido vocês que pensem por que que elas são equivalentes, né? O que que você tem que fazer com um nó, qual o tipo de manipulação que você tem que fazer para chegar no outro, né? Então, como é que você, por exemplo, vem desse daqui para esse, como é que você vem desse para esse, você vê que você não precisa partir a corda, né? Com uma manipulação simples, você vê que eles representam o mesmo nó. Então, bom, o problema central da teoria dos nós para os matemáticos é reconhecer, de alguma maneira eficiente, se dois nós são equivalentes ou não. Então, por exemplo, eu ilustrei aqui o trevo, né? E esse daqui também é o trevo, só que ele é o simétrico espelhado desse. Você vê que aqui essa corda está por cima, e aqui ela aparece por baixo, essa aqui, né, que está por baixo aqui aparece por cima, ele é o espelho. E, bom, será que você consegue manipular esse daqui, manipular um para chegar no outro? Nota que não é. Se você rodar ele, né, no espaço, imagina que você consegue rodar ele. Não adianta, então, assim, não é óbvio que você consiga chegar de um para o outro, né? Ou seja, são equivalentes ou não são equivalentes? Então, esse é o tipo de problema que a gente estaria interessado em entender. Um problema mais simples do que esse, mas ainda assim muito interessante, é saber se um nó, se um dado nó, é ou não equivalente ao nó trivial. Que é o nó, que na verdade não tem nó. Ou seja, né, se algum emaranhado, né, efetivamente está atado ali como um nó, ou se você consegue desfazer tudo e não tem nada ali. Então, esse é um problema de saber quando que um nó é equivalente ao trivial. Então, esses problemas, né, de reconhecer se dois nós são o mesmo ou se um dado nó é equivalente ao trivial, eles têm sido o foco da atenção, né, de grandes matemáticos no último século. E uma das coisas que eu vou mostrar nessa palestra é que o nó trevo, que é esse nó que está aí em cima, ele não é equivalente ao trivial, né? Então você pode passar o tempo que você quiser manipulando esse nó, né, que você não vai conseguir desfazer o que está feito ali para chegar no nó trivial. Então não é possível desatar ele sem romper a corda. Então, bom, como eu falei, no final lá do século XIX, né, a gente começou, os matemáticos começaram a fazer um catálogo, a catalogar os nós, né? Então, aqui tá uma amostra de como é que é o começo desse catálogo, né? Começa com um nó mais simples, que é o trivial, né? E aí esses nós estão organizados pelo número de cruzamentos, né, que o nó tem, né? Na verdade, estão todos representados por uma configuração com o número de cruzamentos, que é o mínimo. Você sempre pode criar cruzamentos, né? Por exemplo, se você pegar o nó trivial, né, você pode achar um nó com um cruzamento que é equivalente ao nó trivial, né? Então, aqui as representações dos nós são todas com o número mínimo de cruzamentos possível. Né? E aí você vê um fato interessante que depois do nó trivial, que é o primeiro que aparece aqui na lista, né, o seguinte, ele já tem três cruzamentos. Né? O que isso aqui está dizendo é que qualquer nó que tem um cruzamento só, né, na verdade você pode mostrar, não é difícil ver, que ele é equivalente ao trivial. Né? Então qualquer nó que tem só um cruzamento, você pode desfazer e virar o trivial de novo. Então ele nem está nesse catálogo. E da mesma maneira, talvez isso seja um pouco menos evidente, se você tem um nó, qualquer nó que você represente com dois cruzamentos, por exemplo, assim, também vai ser equivalente ao trivial. Então, o próximo nó, né, não trivial tem três cruzamentos. Bom, e assim por diante. Nessa tabela, ela acaba em nós que tem nove cruzamentos.
Né? E mesmo entre os nós de nove cruzamentos, esse catálogo, essa parte aqui está incompleta. Tem vários outros nós de nove cruzamentos que não estão descritos aqui. E se você passasse para os nós de 10 cruzamentos, né, já tem, acho que são, na tabela seriam mais de 150, 165 nós. Né? Então, essa tabela ela vai ganhando complexidade à medida que você, né, vai admitindo mais cruzamentos para representar para representar o seu nó. Então esse é o começo do catálogo, né? Era esse catálogo que ocupou muitos matemáticos no final do século XIX e durante o século XX, né? Entre outras coisas, para você saber que não tem repetição aqui, né? Que você não está desenhando nós que são equivalentes. Eles são todos efetivamente distintos. Né, que você tem todos os possíveis. Então, tudo isso dá muito trabalho. Então, por exemplo, né, dá para ilustrar, né, esse nó aqui, né, embora ele pareça muito complicado, ele é o nó trivial. Né? Então, tem um filminho aqui para mostrar isso. Então, está aqui aquele nó. Esse filminho mostra como que você manipula ele sem nunca romper a corda, de maneira que ele vire o nó trivial. Ah, outro fato curioso que apareceu nesse catálogo, né, é que entre os nós de 10 cruzamentos, tinham dois em particular, que por 75 anos todo mundo acreditou que eles eram realmente distintos, né? Até que uma pessoa chamada Perko, né, observou que na verdade eles eram equivalentes, né? Então você tinha lá aquele catálogo, tinham dois nós muito complicados que todo mundo achava que eram realmente diferentes, só que na verdade não são. E hoje eles são conhecidos como par de Perko. E aqui está um desenho deles. E eu também tenho um filminho que ilustra. Né, a equivalência deles. Então, aqui estão os dois. Aí você vê os movimentos que você pode ir fazendo até que eles coincidem. Né? Então, é curioso que, bom, esses nós realmente são complicados visualmente. Então demorou 75 anos para alguém se dar conta, né, que a gente tava, que esses dois nós eram repetidos, no catálogo. Então, de novo, o que que você pode dizer, por exemplo, desse nó que está representado aí, né? Eu convido a todos que, se você tentar replicar esse nó, né, com um cabo, como esse daqui, né, você vai perceber que, na verdade, isso também é uma representação muito complicada do nó trivial. Você pode fazer de verdade esse nó, né? Seguir ali todos os cruzamentos, fazer direitinho, e você vê que você consegue, sem muito problema, depois desarmar ele. Então, só para ilustrar, né, essa dificuldade, às vezes, de você reconhecer se um nó é trivial pelo desenho, né? Enfim, então deixa eu trazer um pouquinho mais de matemática para esse estudo de nós aqui. Então, uma ferramenta muito importante para se estudar nós são os chamados movimentos de Hademaster, né? Era um matemático alemão que identificou três movimentos que são muito simples, mas são fundamentais. Então, os movimentos são esses daqui. Desculpa. Então, toda vez que você tiver um nó, né, e você conseguir isolar uma parte do nó desse jeito daqui, você obviamente pode esticar essa corda e não vai ter nada. Você também pode, né, enfim, torcê-la de novo desse jeito daqui, né? Essas três configurações aqui são equivalentes. Uma outra é, se você tem uma parte de uma corda que está passando inteiramente por cima de outra,
Você simplesmente pode separá-las. Também é muito simples ver que isso é possível de fazer. E o terceiro movimento é, né, se você tem um cruzamento e você tem uma outra parte da corda que passa inteiramente por debaixo das duas outras cordas que fazem esse cruzamento, então você pode passar ela para o outro lado do cruzamento. Também é evidente que isso é uma operação possível de ser feita. Então, esses três movimentos são os movimentos de Haidamaster, né, de tipo 1, 2 e 3. São três movimentos extremamente simples. Né? Mas o teorema do Haidamaster é um teorema assim, bastante útil, bastante surpreendente, que diz o seguinte: então, dois nós são o mesmo, são equivalentes, né, se e somente se eles estão relacionados por uma sequência finita desses movimentos de Haidamaster. Então, embora na definição de dois nós serem equivalentes, você possa mexer um, né, para chegar no outro da maneira que você quiser, né, o que esse teorema está dizendo é que qualquer manipulação que você faça, ela é a composição desses três movimentos super simples, dessas três operações de Haidamaster que são super simples. Né? Então, de novo, dois nós são equivalentes se somente se você consegue transformar um no outro através da composição em alguma ordem desses três movimentos de Haidamaster. Né? Esses três movimentos aqui. Então, isso é um teorema fundamental no estudo dos nós. Então, por exemplo, aqui está uma sequência de movimentos que relaciona a figura 8 ao seu simétrico espelhado. Né? Então, no caso da figura 8, esse nó e o seu simétrico espelhado são equivalentes. Né? E aqui está a sequência de movimentos de Haidamaster que leva um ao outro. Né? Então, a gente poderia pensar então que, bom, então o problema de você decidir se dois nós são equivalentes ou não está resolvido. Né? Eles têm que ser relacionados por uma composição de movimentos de Haidamaster. Só que isso não é exatamente uma boa resposta, porque a gente não sabe nem quais movimentos a gente precisa empregar e nem de quantos a gente precisa, né, para efetivamente decidir se dois nós dados são equivalentes ou não. Né? Você sabe que deveria ser possível, né, transformar um no outro através da composição desses movimentos, mas, né, se você tentar, né, então imagina que você começa a tentar, né, você bota o movimento de tipo 1, de tipo 2, de tipo 3, você vai manipulando, vai tentando, né? Bom, depois de 1.000 tentativas, pode ser que você ainda não tenha conseguido transformar um nó no outro, né? Só que poderia acontecer que depois de 1.001 tentativas, um nó virasse o outro, ou de 2.000 tentativas, ou de 1 milhão de movimentos. Né? Ou de 2 milhões de movimentos. Então, o problema é que você pode ficar tentando, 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 levar um nó ao outro, e você nunca vai dar para saber se você simplesmente não tentou o suficiente, né? Ou se efetivamente os dois nós são distintos e não é possível você transformar um no outro com essas manipulações sem cortar a corda. Né? Simplesmente não dá para saber. Então, esse critério, né? Ele não é prático, né? Ele realmente não te diz, não é possível você saber, né, dados dois nós, se eles são equivalentes ou não, se você só sabe isso. E uma observação muito importante, né, é que, na verdade, é muito mais fácil de saber ou de determinar se dois nós são diferentes do que determinar se eles são equivalentes. Né? Então, distinguir nós é muito mais simples do que provar que eles são o mesmo. Então, aqui vai a pergunta, né? Então, como é que matemáticos, o que que matemáticos fazem para conseguir distinguir nós? Né? Então, o que os matemáticos fazem é tentar achar objetos que nós chamamos de invariantes de nós. Né? Então, o que que é um invariante de nó? Né? Um invariante de nó é uma propriedade do nó ou alguma grandeza associada ao nó, que não muda quando você mexe no nó sem romper a corda. Né?
Então, em particular, se você tem, se essa propriedade ela é verificada em algum diagrama que representa o nó, então ela também tem que ser verificada, né, num outro diagrama que representa o mesmo nó. Isso é dito um invariante do nó. Então, independente, da representação que você escolha, né, você consegue determinar se essa propriedade é válida ou se essa grandeza é a mesma ou não. E, bom, eu vou daqui a pouco explicar um tipo de invariante de nó para mostrar que o nó trevo não é equivalente ao nó trivial, né? Então, um ponto importante dos invariantes de nó é que eles só permitem que a gente decida que que dois nós são diferentes, né? Eles não afirmam que dois nós são equivalentes. Então, dois nós que tenham o mesmo invariante, em princípio, não tem por que ser equivalentes. A maneira que você usa o invariante do nó é, né, se você tem dois nós que têm os invariantes diferentes, então eles não podem ser o mesmo, né? Então, é uma maneira de você distinguir nós, e não de mostrar que eles são equivalentes. Então, para introduzir, esse invariante que eu vou usar, eu preciso, só de um pouquinho de terminologia, né? Então, dado um nó, eu vou chamar de arco, né? Um pedaço do nó que liga dois cruzamentos onde a corda passa por baixo, tá? Por exemplo, esse daqui. Nota que no caminho você pode ter um cruzamento em que esse pedaço da corda passa por cima, tá? Então, esse tipo de pedaço aqui da corda eu vou chamar de arco. Então, tudo bem. Então, eu vou introduzir aqui uma propriedade de nó que vai ser um invariante. O nome dessa propriedade é tricolorabilidade, né? Então, a gente começa fixando três cores, né? Então, obviamente, verde, vermelho e branco serão as cores que eu vou escolher. Eu vou dizer que um nó, ele é tricolor, ele possui a propriedade de tricolorabilidade, se a gente pode colorir cada um dos seus arcos satisfazendo duas regras. A primeira é que eu tenho que usar pelo menos duas cores das três, tá? Quando eu pinto os arcos do nó. E a outra regra é que em cada cruzamento, ou você usa três cores, ou você usa uma cor só. Então, a tricolorabilidade, ela a propriedade que eu estou definindo aqui é a existência, né? É a possibilidade de você pintar um nó, os arcos de um nó, satisfazendo essas duas regras, e não importa exatamente como, né? Pode ter mais de uma maneira de você conseguir, né? Mas o que é a propriedade é que você consegue, né? Que você consegue pintar o nó satisfazendo essas duas regras. Então, por exemplo, nota que o trevo é um nó tricolor, né? Eu estou mostrando aqui uma maneira de você pintar os arcos do trevo satisfazendo essas duas regras. E esse outro nó aqui também é um nó tricolor, né? Eu estou mostrando aqui uma maneira de você tricolorir o nó, né? Você vê que aqui nos cruzamentos, ou eu usei as três cores, né? Ou aqui eu usei uma só. Tá? Então, as duas regras estão sendo satisfeitas. Então, esses dois nós são nós tricolores, né? Então, uma propriedade, uma característica, né, interessante dessa tricolorabilidade, né, é que ela é invariante de fato, ela é um invariante de nós. E você pode mostrar isso simplesmente mostrando que ela é invariante pelos movimentos de Rademacher, né? Que se você tem um nó tricolor e você opera um movimento de Rademacher nele, né? O novo diagrama também será tricolor, né? Então, do que que eu estou falando? Então, deixa eu ilustrar isso aqui num desenho, né? Então, suponha que você tem uma parte do seu nó dada por essas duas cordas aqui, né? Então, um movimento de Rademacher é
você passar, né, essa corda, né, corda, digamos, da esquerda por debaixo da direita, criando dois cruzamentos. Então, a maneira que eu desenhei aqui, isso aqui está violando a tricolorabilidade. Só que aí você simplesmente pode, né, você simplesmente pode vir aqui e você pode pintar essa parte aqui. Que eu apaguei com uma outra cor, né? Então, uma coisa que era tricolor antes, né, continuaria sendo tricolor, né? Então, esses cruzamentos que eu criei estão usando agora as três cores, tá? Você pode ver, é simples você ver que a tricolorabilidade ela é preservada pelos três tipos de movimento de Rademaster. E, portanto, né, como qualquer equivalência a uma composição de movimentos de Rademaster, né, a tricolorabilidade é invariante de nó. Então, a conclusão aqui é que se dois nós são equivalentes, ou os dois são tricolores, né, ou nenhum dos dois é tricolor. Né? Se você tiver um nó que você sabe que tem essa propriedade de ser tricolor, e outro nó que não tem essa propriedade, né? Então eles não podem ser equivalentes. Tá certo? Então a tricolorabilidade, ela distingue nós. Então uma observação muito simples é que o nó trivial, ele não é tricolor, né? Então ele é só o círculo, né? Então não tem, ele só tem um, né? Só tem assim um arco, então não tem como você pintar ele satisfazendo as regras da tricolorabilidade. Certo? Então, qual é a conclusão disso? É que toda vez que você tem um nó, né, algum diagrama que representa um nó, que tem a propriedade de tricolorabilidade, que é tricolor, né, então ele não pode ser equivalente ao trivial. Então, não adianta o que você faça, você pode ficar manipulando ele o tempo que você quiser, você não vai conseguir desatar aquele nó. Então, como eu disse antes, né, como qualquer outro invariante de nó, a gente não pode usar a tricolorabilidade para provar que dois nós são equivalentes, né? Então, não é verdade que dois nós tricolores têm que ser equivalentes, né? Então, você só consegue concluir alguma coisa com tricolorabilidade, que seja a distinção, né? Se você souber que um é e o outro não é, eles não podem ser equivalentes. Então, por exemplo, você pode verificar que a figura 8, ela não é um nó tricolor. Você não consegue pintar os arcos desse nó satisfazendo as duas regrinhas, né? Então, a gente consegue concluir que o figura 8, ele não é equivalente ao trevo, porque o trevo é tricolor. É, mas a gente não pode concluir que por ele não ser tricolor e o trivial não ser tricolor, eles são equivalentes. Isso não é verdade. De fato, eles não são equivalentes. Certo? Então, essa é uma ilustração, é um invariantezinho muito simples, bem visual, né, que demonstra matematicamente, né, que alguns nós não podem ser desatados sem romper a corda. Existem outros tipos de invariantes que são muito mais potentes do que essa tricolorabilidade, que são chamados invariantes polinomiais, né? Então, um invariante polinomial é essencialmente uma regra que associa um dado nó, um objeto matemático que se chama um polinômio. Então, deixa eu lembrar, o que que é um polinômio. Então, polinômio, por um polinômio eu entendo uma expressão do tipo, sei lá, 4t ao quadrado, 3t mais t, alguma coisa assim, né? Que tem alguma variável, pode ser t, pode ser x, o que você quiser, né? O que importa aqui, de fato, né, é uma maneira de você organizar esses coeficientes aqui, né? E no caso de nós, na verdade, a gente também usa polinômios que podem ter potências negativas da variável, né? Então poderia aparecer
alguma coisa assim, sei lá, né? Então, esse tipo de expressão aqui é o que se chama de um polinômio em matemática, né? Então, tem uma variável, né? E você tem potências dessa variável com coeficiente, né? E um invariante polinomial é algum tipo de regra. Eu não vou explicar como é que é a regra, né? Mas existem regras, inclusive, diferentes, que associam a um determinado nó, por exemplo, esse, né? Um polinômio. Alguma coisa assim. Então, é uma regra, e o que essa regra tem que satisfazer, ela tem que ser um invariante. Então, se eu mexer nesse nó e calcular o polinômio associado, tem que ser o mesmo, né? Se eu mexer no nó sem romper a corda. Então, é claro que a dificuldade aqui é você achar uma regra, né, que tenha essa propriedade de ser um invariante. Mas o ponto é que, em 1928, né, um matemático, Alexander, conseguiu achar uma regra, né, que criou um invariante polinomial. E, de fato, por muitos e muitos anos, até 1984, né, esse invariante polinomial, esse polinômio de Alexander, era o único invariante polinomial de nós conhecido. Então, por exemplo, você consegue distinguir nós desse jeito, como está ilustrado aqui, né? Calculando os polinômios associados. Bom, pois bem, em 1984, portanto, muitos, muitos, muitos anos depois, um matemático da Nova Zelândia, chamado Von Jones, ele descobriu um novo invariante polinomial, que hoje tem o nome dele, né? Que se chama polinômio de Jones. Que foi absolutamente surpreendente, né, a maneira que ele conseguiu achar a regra que define esse invariante polinomial de nós. Enfim, veio de estudos dele em áreas que eram aparentemente totalmente não relacionadas a estudo de nós, né, em álgebra, né, uma área chamada álgebra de operadores. E foi uma coisa realmente surpreendente, porque o invariante de nós dele era muito mais refinado do que o que a gente conhecia. Então, ele conseguiu distinguir vários nós que não eram sabidos se eram equivalentes ou não. E essa descoberta, ela foi premiada, né? Ela foi agraciada com a medalha Fields, que é o prêmio máximo da matemática, em 1990. Então, botei uma foto dele aqui em 84, quando ele fez a descoberta. Aqui foi durante a cerimônia de entrega do prêmio, em 1990. Essa é uma foto mais recente. O Von Jones, infelizmente, faleceu ano passado, né? Mas o legado dele para a matemática é realmente incrível, né? E uma das maiores contribuições foi ter encontrado um novo invariante polinomial de nós, né? Ele era também um grande entusiasta de windsurf e kitesurf. Bom, então, só quero concluir dizendo que, mesmo, por exemplo, tendo esses novos invariantes do Von Jones, que já foram bastante generalizados, né? Existem versões muito mais gerais atualmente do trabalho do Von Jones, a gente ainda não sabe tudo, né? A gente não tem ainda uma maneira de distinguir nós que seja total, né? Então, por exemplo, no caso do polinômio de Jones, né, do invariante polinomial, a gente pode demonstrar que, no caso do nó trivial, né, o polinômio é o mais simples de todos. É 1, é constante, né? Não tem a variável. No caso do trevo e do seu simétrico espelhado, eu botei aqui os dois polinômios de Jones associados, que são diferentes, né? Portanto, isso demonstra que o trevo e o seu espelhado são nós distintos, né? Eles não são equivalentes. E o figura 8, né? Eu já tinha ilustrado com aquela sequência de movimentos de Rademacher que ele e o seu espelho são, de fato, nós equivalentes, né? E, bom, eles têm, obviamente, então, o mesmo polinômio de Jones que eu descrevi aí abaixo. Então, uma coisa que ainda não se sabe, embora seja muito fundamental, né? Se você tem um nó e
e você calcula o polinômio de Jones, e esse polinômio dá 1, que é o mesmo do nó trivial, podemos concluir que esse nó é o nó trivial? Então, isso não é sabido até hoje, por exemplo. Né? Então, de novo, esses invariantes eles são eficientes para você distinguir nós. Né? Então, se você souber que um nó tem um polinômio de Jones igual ao do nó trivial, ainda poderia ser que ele tivesse que ser o nó trivial, mas a gente não sabe até hoje. Tá bom? Então, isso era o que eu queria falar. Aqui estão algumas referências. Né? Tem um livro excelente do Adams, onde você vai encontrar todo esse material, né? E vários outros lugares na internet que você pode achar mais curiosidades e filminhos sobre nós. Tá? Então é isso. Muito obrigado pela atenção de todo mundo.